Olá, tudo bem? Eu sou o Dr. João Marcelo e hoje eu vou falar sobre bruxismo. O bruxismo é um hábito muscular rítmico de apertamento ou ranger dos dentes. Ele pode ser identificado durante o sono profundo, quando o paciente range os dentes, ou durante o dia, causando apertamentos. Ele também pode ser muito comum em crianças. O bruxismo, junto com o estresse, pode trazer danos irreparáveis para a sua saúde, como estalado no ouvido, desgaste severo dos dentes, dificuldade de abrir a boca. Se você tem algum desses sintomas, entre em contato comigo pelas nossas mídias sociais ou pelo nosso WhatsApp. E até o próximo vídeo.